Mas esse negócio foi errado. Azul 2788, pousou às 14 horas e 30 minutos.
Azul 2788, livrou pista de pouso às 14 horas 32 minutos 54 segundos. Até daqui a pouco, Azul 2789. Tem lá, de publicação lá. Ah, o cabo mandou uma carta de Feliz Natal pro cabo lá da fábrica lá. E o cabo não quer nem buscar. Não, descarto, não tô na fábrica, já foi demitido lá faz 2 anos. Dois não, 3. Tem 69 a bordo. Está passeando para a cabeceira no 4. Azul 2789. Às 15 horas e 10 minutos. Azul 2789.
Azul 2789, decolou às 15 horas, 15 minutos, com 69 passageiros a bordo. Azul 2789. Azul 2789.
7-8-9. Cajuda 7-8-9, igual do Paulo de Alfonso para salvamento, Lima de Lima, 9-5. Thank you.